obedeceu a sua voz. O vento se aquietou a escutar, a tempestade logo se acalmou quando Jesus começou a falar. Além da medicina ele vai, além da lei humana ele é Deus. O diagnóstico do homem se desfaz, a última palavra é do meu Deus. O meu Deus, quando ele fala, tudo recomeça. Esse é o meu Deus, ninguém é capaz de lhe desafiar. A mente humana não consegue imaginar e nem pode calcular o tamanho desse Deus. O meu Deus, quando ele fala, tudo recomeça. Esse é o meu Deus, ninguém é capaz de lhe desafiar. A mente humana não consegue imaginar e nem pode calcular o tamanho desse Deus. Lázaro saiu pra fora, Bartimeu foi curado na hora, o paralítico saiu andando, o surdo partiu escutando, porque nada resiste ao som da sua voz. O meu Deus, quando ele fala, tudo recomeça. Esse é o meu Deus, ninguém é capaz de lhe desafiar. A mente humana não consegue imaginar e nem pode calcular o tamanho desse Deus. O meu Deus, quando ele fala, tudo recomeça. Esse é o meu Deus, ninguém é capaz de lhe desafiar. A mente humana não consegue imaginar e nem pode calcular o tamanho desse Deus. Aleluia! O nosso Deus é grande, é forte, é justo, é advogado e é Ele que dá a última palavra sobre a tua vida e sobre a minha vida. Aleluia! O meu Deus, quando ele fala, tudo recomeça.